Um Estado sob lei marcial, os Estados Unidos é uma ditadura militar disfarçada de democracia. O governo está avançando rapidamente sobre todas as nossas liberdades. Por exemplo, os fundadores da América não desejavam um governo militar governado pela força. Em vez disso, optaram por uma república regida pelo Estado de Direito, a Constituição dos Estados Unidos. No entanto, em algum momento nos últimos 240 anos, essa república constitucional foi transformada em uma ditadura militar disfarçada de democracia. A maioria dos americanos parece relativamente despreocupada com esse estado de lei marcial. Surpreendentemente, quando o presidente Usenio Fantoche, Joe Biden orgulhosamente mencionou que um cidadão comum não tem chance contra o enorme arsenal militarizado do governo, isso mal causou uma reação. Como Joe Biden comentou em um evento de arrecadação de fundos na Califórnia: "Adoro esses indivíduos que afirmam que a Segunda Emenda, você sabe, a árvore da liberdade regada com o sangue dos patriotas. Bem, se você quiser fazer isso, se quiser desafiar o governo, você precisa de um F-16. Você precisa de algo mais do que apenas um fuzil AR-15. A mensagem transmitida aos cidadãos é clara: não há espaço em nosso país hoje para o tipo de revolução que nossos antepassados iniciaram contra um possível governo tirânico como o atual. Aliás, o governo declarou guerra total contra qualquer resistência dos cidadãos aos seus mandatos, tomadas de poder e abusos. Com base nesse padrão, se a Declaração de Independência fosse escrita hoje, seus signatários seriam considerados extremistas ou terroristas, resultando em serem listados como alvos do governo, sob vigilância de suas atividades e correspondências, e potencialmente sendo presos, detidos indefinidamente, tendo seus direitos retirados e rotulados como combatentes inimigos. Isso não é mais objeto de especulação e aviso. Por anos, o governo alertou sobre os perigos do terrorismo doméstico, estabelecendo sistemas de vigilância para monitorar seus próprios cidadãos, criando sistemas de classificação para rotular qualquer ponto de vista desafiador do status quo como extremista e treinando agências de aplicação da lei para equiparar qualquer pessoa que seja anti-governo como um terrorista doméstico. Um relatório do Army War College de 2008 revelou que a violência civil generalizada nos Estados Unidos forçaria o aparato de defesa a repriorizar as necessidades básicas da ordem doméstica e da segurança humana. O relatório de 44 páginas continua alertando que as possíveis causas dessa agitação civil podem incluir outro ataque terrorista, colapso econômico imprevisto, perda do funcionamento da ordem política e legal, resistência doméstica intencional ou insurgência contra o governo, emergências generalizadas de saúde pública e desastres naturais e catastróficos. Relatórios subsequentes do Departamento de Segurança Interna para identificar, monitorar e rotular ativistas de direita e esquerda, bem como veteranos militares, como extremistas, também conhecidos como terroristas domésticos, resultaram em programas completos de vigilância pré-crime. Quase uma década depois, após gastar bilhões de dólares e fechar o país para combater o terrorismo, o DHS concluiu que a maior ameaça não é o ISIS, mas o extremismo doméstico de direita. Complementando essa campanha lucrativa de transformar cidadãos americanos em combatentes inimigos, e a América em um campo de batalha, está um setor de tecnologia que está em conluio com o governo para criar um grande irmão que é onisciente, onipresente e inevitável. Não são apenas os drones, centros de fusão, leitores de placas, dispositivos Tigra e NSA pelos quais você deve se preocupar. Você também está sendo rastreado pelas caixas pretas em seus carros, seu telefone celular, dispositivos inteligentes em sua casa, cartões de fidelidade de supermercado, contas de mídia social, cartões de crédito, serviços de streaming como Netflix, Amazon e contas de leitores de e-books. Os eventos dos últimos anos fazem parte de um plano mestre para nos silenciar e nos fechar de maneira inexorável e preventiva, tornando a revolução pacífica impossível e a revolução violenta inevitável. Os poderosos desejam uma desculpa para trancar a nação e estabelecer o controle total por meio da lei marcial. É assim que tudo começa. Como John Lennon alertou, quando você recorre à violência, está jogando o jogo do sistema. O sistema irá provocá-lo, puxar sua barba, sacudir seu rosto, para fazê-lo lutar. Porque uma vez que eles o tornam violento, eles sabem como lidar com você. O descontentamento está aumentando. De acordo com uma pesquisa do USA Today e Suffolk University, 7 em cada 10 americanos acreditam que a democracia americana está em perigo. Os americanos estão preocupados com o estado atual do país, com medo de um governo federal despeto e inclusivo a cada vez mais violento e opressor, e cansados de serem tratados como suspeitos e criminosos. Em breve, veremos um crescente descontentamento com o governo e suas táticas pesadas por pessoas que estão cansadas de serem exploradas e abusadas, e estão prontas para dizer a chega. Isso é o que acontece quando um governo parasitário silencia os cidadãos, os cerca, os rebanha, os marca e os subjuga, forçando-os a pagar impostos exorbitantes com o suor de suas testas, oferecendo-lhes pouco em troca, e em seguida, negando-lhes qualquer saída para expressar seu descontentamento. Estamos com as costas contra a parede proverbial.
perdemos gradualmente nossas liberdades por tanto tempo, vendidas a nós em nome da pseudo-segurança nacional e da paz global, mantidas por meio de lei marcial disfarçada de lei e ordem, e reforçadas por um exército policial militarizado permanente e uma elite política determinada a manter seu poder a todo custo. É difícil identificar exatamente quando tudo começou a piorar, mas estamos em uma trajetória descendente de rápido movimento há algum tempo. Quando o governo se considera superior aos cidadãos, quando não age mais em benefício do povo, quando o povo não é mais capaz de reformar pacificamente seu governo, quando os funcionários do governo não agem mais como servidores públicos, quando os funcionários eleitos não representam mais a vontade do povo, quando o governo rotineiramente viola os direitos do povo e comete mais violência contra os cidadãos do que contra a classe criminosa, quando os gastos do governo são inexplicáveis e não são fiscalizados, quando o judiciário age como um tribunal de ordem e não de justiça, e quando o governo não está mais vinculado às leis da Constituição, então não temos mais um governo do povo, pelo povo e para o povo. Preparem-se. Algo muito grave está sendo tramado nas entranhas do poder, longe dos olhos do público, e isso não é um bom presságio para o futuro deste país. Sempre que uma nação inteira está tão hipnotizada pelo teatro em circo político e pelos espetáculos públicos em transgênero, LGBTQ+, e similares a ponto de esquecer de tudo mais, é melhor ter cuidado. Sempre que um governo opera nas sombras, com agendas ocultas, fala uma linguagem de força e governa por meio de decretos, é melhor ter cuidado. E sempre que um governo está tão distante de seu povo a ponto de garantir que ele nunca seja visto, ouvido ou atendido pelos eleitos para representá-lo, é melhor ter cuidado. Os arquitetos do Estado policial nos colocaram exatamente onde eles queriam, sob suas botas, ofegantes, desesperados por liberdade, lutando por algum vislumbre de futuro que não se assemelhe à prisão totalitária sendo construída ao nosso redor. O governo e seus controladores das sombras conspiraram para garantir que o único recurso real do povo americano para expressar seu descontentamento com o governo seja através do voto, mas esse recurso também foi totalmente corrompido até o osso. No entanto, está no livro A Batalha pela América, a guerra contra o povo americano e em sua contraparte fictícia os diários de Eric Blair, o que estamos testemunhando não é uma revolução. É uma anti-revolução e uma implosão do Estado de Direito. Estamos em nosso momento mais vulnerável.